Fala galera, tudo bem? Esse aqui é o Revo, o capacete da X11 SV Tech. Por que SV Tech? Ele tem a viseira interna, ó. Viseira 2 mm anti-risco, viseira de dentro com proteção UV, narigueira, entrada de ar no queixo, entrada de ar na cabeça, viseira de fácil remoção. Então é fácil tirar, fácil colocar, tá? Saídas de ar. Olha que saída de ar aqui atrás, legal, ó. Esse capacete é bem leve, revolucionário mesmo, tá? Forração dele é toda removível, fecho é micrométrico. A forração dele é toda diferenciada. Se você usa barba, você pode usar ele tranquilo, sem problema nenhum. E ele tem o EasyFit, valeu? Eu vou deixar o link aí na descrição para quem quiser comprar. Quem quiser visitar nossa loja é Rua Pamplona 932. WhatsApp é 011 99806 7042. Valeu!